Novo Geo Free Fire, hein? Resenha completinha. Gente, eu sei que eu demorei para fazer essa resenha aqui, é que eu tô com tanta coisa, mas tanta coisa para falar, né? E como eu falo, resenha é terceiro plano do meu canal. Primeiro é promoções e lançamento, que aqui todo mundo gosta, né? Vou falar tudo que eu achei de Novo Geo Free Fire. Então, atrasado, mas está aqui o vídeo completinho. Antes, inscreva no canal, deixa o like para ajudar e compartilhe o vídeo que ajuda muito, beleza? Bom, vamos lá. Primeiramente, a apresentação do Geo Free Fire. Achei muito lindo as corações, tá, gente? Eu gosto muito de amarelo e está muito lindo. Tá lindo, Boticário, gostei, tá? Tá uma coisa bem jovem mesmo, bem a linha Egeu mesmo, certo? Caixinha dele, ó, simplesinha, mas ok. Por enquanto, ok. Gente, esse jogo aqui é brincadeira, né? É, eu acho que é por isso que foi lançado com inspiração no jogo, é brincadeira. Gente, o Geo Free Fire, ele é classificado como Floral Gumayu. Sim, eu acho ele bem gumazinho, tá? É, ó, no topo, o Boticário fala que tem ruibarbo, damasco e limão. No corpo, peônia, magnólia e cedro. E no fundo, vanila, patchouli e musk. O que que você vai sentir quando você borrifar esse gel? Eu dei tanta risada com as minhas primeiras impressões, porque eu experimentei esse bonitinho aqui. E antes de acabar o vídeo, já tinha sumido o cheiro. Bom, vamos lá. Vamos borrifar aqui. Borrifar aqui. Gente, pode tomar banho porque ele é simplesmente delicioso. Ele é que elegeu, por mais que tenha classificado aí como unissex, para mim ele é bem feminino, tá? Ele é bem feminino e é muito, mas muito fácil de agradar, certo? O que você vai sentir nele? Você vai sentir uma saída extremamente frutal, gumazinha, deliciosa, que dá água na boca, tá? Um frutal amarelo aqui com damasco muito evidente, dando uma suculência, uma cremosidade dele. Porém, eu sinto como se tivesse aqui melão, principalmente, por mais que tenha, e eu até que gostei desse perfume, tá, gente? É, manga. Todo mundo sabe que eu não gosto de manga, mas eu senti como se tivesse bastante manga aqui também. Pouquinho diferente do Egeo Hit, mas aqui também tem, tá? Você sente um leve toque fresco aí, verde do limão com ruibarbo, mas quem se toma de destaque aqui nessa saída frutal, amarela, gourmand, é o damasco, certo? Depois no corpo dele, quando ele evolui um pouquinho, porque a saída evolui rapidinho, tá, gente? Tem que ser tudo rapidinho, aliás, nesse perfume. É, você vai sentir o quê? Você vai continuar sentindo o corpo frutal para mim. Ele é um pouco linear, um pouco as flores que o Boticário fala que tem aqui no corpo aqui, fica em segundo plano. Não achei que se destaca o tal. O que mais se destaca é esse frutal ainda, que continua no corpo e vai pegando um adocicado cada vez mais, tá? Por causa de quem? Da baunilha de fundo. E no fundo ele tem aí musk e patchouli, né? Para dar uma base, na verdade, do perfume, que eu acho que nenhum dos dois trabalhou aqui, porque não tem, gente, não tem base. É um perfume água de chuchu, descaradamente lançado pelo Boticário. E mais uma, tá? Ai, gente, é tão gostosinho. Porém, é um ordinário, né? Passou, sumiu, doriu. Gente, esse perfume aqui não exala nem 30 minutos, tá? Pelo menos na minha pele, todas as vezes que eu passei ele, não senti, ó. Tô sentindo aqui gostoso aqui agora, porque vocês viram quanto eu borrifei, né? Mas que 30 minutos, pode ter certeza que não vai ter sentido mais nada. E a fixação dele não passa de 4 horas. Olha lá se passar de 2 horas, tá, gente? É literalmente passou, sumiu isso aqui. Se você estiver usando em um dia de sol, por exemplo, mais quente, então piorou. Vai dar uma hora aí, certo? Sinceramente, é um Egeo para arrancar dinheiro de você, para você fazer coleção aí só, porque não é um Egeo para você passar e, sabe, mais que seja um perfume jovem, né? Eu não sei o que o Boticário pensa. Ah, os perfumes jovens para garotada tem que, sei lá, não precisa ter performance, só ter um cheirinho gostoso. Eles nem ligam. Eu acho que o Boticário pensa nisso, né? Então é isso, gente. Sinceramente, não recompraria o Egeo Free Fire, não mesmo, porque não vale o preço que o Boticário cobre, tá? Para mim, isso aqui, R$ 50 estaria bem pago, acho. Eu acho que sim, né? Porque tem uma apresentação bonita, tem um cheiro gostoso. R$ 50, olha lá. Certo? Deixa aqui nos comentários se você experimentou o Egeo Free Fire, gostou, não gostou. Edição limitadíssima, então se você não tem ele, gostou dele e quer ter ele na coleção, procure o Boticário, porque é edição limitadíssima. Como eu estou falando, o Boticário está fazendo poucas unidades, vamos dizer assim. Edição limitada para quando acabar, acabou e já era, e não ficar em estoque parado lá encalhado, porque todo mundo sabe que é isso que está acontecendo agora, né? Por causa de tantos lançamentos que ninguém está aguentando mais. Então é isso, quero saber a opinião de vocês sobre o Egeo Free Fire. Deixa o like no vídeo, curtir. Se ainda não me segue no Instagram, check inbox de informação.
É Silvio Santos, underline oficial. Segue lá e até a próxima, então. Tchau.